28, 17, 27, liga isso. Liga isso. Cavalas. Marta, entra. Alô, sou eu, Adélia. Já te liguei com o novo emprego, mas não me atende, estás com ela. Alô, passei da roupa. Faz em ti ver o Star Wars, mas afinal estavas cá outra. Sambras a Game of Thrones e com penteada Michael Voltaire. Okay.